Fiz um chá para você, Sarah. Toma isso, está quente. Vira tudo. Ai, isso tem um gosto horrível. É porque fui eu que fiz. Mas aí dentro tem um monte de antibióticos fortes e você está precisando neste momento. Um pouquinho de Yong Tung. Você se feriu, então não tem energia para aguentar. Eu acho que você vai se sentir melhor, então vou te transferir para o nosso barco. E aí, o que você acha da Sarah ter levado um tiro? Eu não sei, Johnny. Sabe como é? Eu falei pra ela. A Sarah leva as coisas pro lado pessoal. Talvez ela reconheça, já que escapou da morte. Talvez o Ken esteja certo. Talvez ela não tenha morrido porque quem atirou não estava tentando matá-la. Alguém tem que ser responsável por isso. Sims, Johnny, responda. Pode falar, chefe. Eu tô vendo 6 homens. Vai ser hoje à noite. Eles virão, com certeza. Beleza. Onde é que eu tô? Em uma de nossas casas de proteção. Eu fiz um acordo. O fantasma vai tentar me achar e estou me protegendo. Eu fiz uma pequena armadilha aqui para tentar pegá-los. Retiraram a minha equipe e a força das minhas mãos. Lembra do que aconteceu? Eu persegui o Salim até o local. Eu estava esperando ele descer. Era como se aquele cara estivesse esperando por mim. Aí eu fui atrás do Salim e vi ele cair. Eu lembro do silêncio. Depois eu escutei ele cair no chão e foi quando eu senti o tiro. Era um acerto de contas. Com certeza foi isso que você viu. A questão é quem estava vendendo e quem estava pagando. É isso que estou tentando descobrir. Nós temos o contato. Temos o contato, chefe. Confirmando o lado D próximo ao edifício. Eles estão entrando. Aí vamos nós. Mantenha-os fora do jogo. Tenho que tirar a Sarah daqui. Você vem comigo, garota. Isso, muito bem. Calma. Isso, calma. Tá limpo. Tá limpo.
Limpo! Trabalho feito. Venham pra cá. Sairemos daqui em 5 minutos. A caminho. Distribuição: Califórnia Filmes. Anjo da Morte. Versão brasileira, Wood Video, São Paulo. Só um minuto. Abdul Hassan, fornecedor de armas terrorista. Eu já tô a caminho, eu chego aí em 20 minutos. Eu tenho que passar na farmácia e comprar um antiácido. Você também ia ter úlcera se fosse eu. Bebe alguma coisa. Eu acho você. Maior.
Madame? Que prazer te ver, Edu. Você me mima muito. Assim eu acabo voltando. Eu tenho uma nova garota pra você. Manda pra mim. Claro. É. Assim fica mais aqui, sabe? Podem ir agora. Hassan? 14 minutos em ponto. Você é um homem muito pontual. Sabe o que dizem? Um homem pontual é um homem solitário. É o que dizem, Milá. É assim pra você? Onde está o produto? O que foi, Hassan? Hã? Você parece inquieto? Mais do que o habitual. Talvez porque eu esteja preocupado com o assassinato do Salim e os acontecimentos que levaram a isso. Devem estar procurando por nós, você não acha? Eu te disse quem eles são. Vá em frente se estiver preocupado. Acabe com eles. Que engraçado você falar nisso. Eu mandei uma equipe noite passada para aliviar minha consciência. Eles não eram homens comuns. Eram Hashishin. Sabe o que significa? Não. Uma escola antiga de assassinos. Pensei que tinham ido embora depois do banho de sangue. Ao invés disso, Kane arrasou com eles. E você ainda me pergunta por que eu quero meu produto. Nós precisamos agir rápido. Eu gosto de viver. Eu gostaria de ter uma garantia que esse Kane não vai ser um problema. Mas nós temos uma chance. Nós cuidaremos do Kane. E você faz a entrega. Qualquer problema meu é problema seu, Milá. Não esquece disso. Vai ter o seu produto amanhã à noite. E pontualmente, em 15 minutos, ela chega. A madame falou muito bem de você. Tenha um bom divertimento, Hassan. Tô tentando localizar o Sarik. Você vai encontrá-lo. Por quanto tempo o Sarik ficou offline? O dispositivo de rastreamento parou há 72 horas. É uma interferência. É, ele está tomando precauções. Com certeza posso descobrir e contornar isso. Mas vai levar um tempo. Essa é a hora de voltar a rastrear a moda antiga. Sabe o que eu quero dizer? Como um lobo na sombra. Há um tempo atrás você trabalhou com lobos, não foi? Eu não tô só falando do Ice, mas das pessoas, do Rez. Meu pai era o lobo da sombra. Eu acho que você o conheceu. Eu aprendi com ele sobre a unidade de caça como uma matilha de lobos. É uma maneira de fazer uma operação. Eu quero fazer parte disso. Eu poderia trabalhar no campo. Quando estiver pronta. A propósito, eu voltei a analisar as informações do rastreador para a Lua Viking. Um bote saiu do navio depois que as mulheres foram traficadas de Vancouver. Eu não tenho certeza de quem ou o que estava no barco, mas eu estou tentando fazer minha parte. E está fazendo bem. Como se sente, garota? Eu estou bem, estou pronta. Descobriu quem mandou os homens que nós baleamos? Bem, eu não preciso descobrir isso. Eu sei. Associados do Salim. Acho que é um pouco maior do que isso. Eu acredito que o fantasma esteja por trás de cada jogada. Então, qual vai ser o próximo passo? Continuar fazendo o que estamos fazendo até as coisas ficarem interessantes e aí seguir o dinheiro. Os diamantes estão neste caso. Eu vi quando o Salim entregou um saco de diamantes para o homem que o jogou. Eles eram do tamanho de moedas de 10 centavos. Por que diamantes? Quero dizer, por que não só o dinheiro? Bom, eu fiz os cálculos. Com aqueles diamantes, de acordo com a tabela de investimentos, cada 20 quilates a preço popular, ele terá 200 milhões fácil no bolso. Por transferência bancária. Assim, eles ficam indetectáveis. Alguém simplesmente poderia pegar um punhado de diamantes, ir em qualquer comerciante e sair com uma grande, grande maleta cheia de dinheiro. Então faremos o seguinte. Se quisermos saber o que o Salim estava pagando, precisamos refazer os passos dele. Temos que checar o estacionamento inteiro,
e ver se perderam alguma coisa. Ele já saiu de lá, Watson. Valeu, Sherlock. Encheram o local de policiais. Eles não deveriam ser desleixados, mas garanto que esqueceram alguma coisa por lá. Johnny! Cheque isso aqui. Vamos ter que descobrir todos os passos do Salim, antes e depois que ele entrou no aeroporto. Ele diz que sabe quem é o motorista que pegou Salim. Ele o levou até um lugar chamado Hawala. Onde se empresta dinheiro, fica à direita do velho pátio de sucata. Tá legal, podem voltar. Entendido. Só temos que jogar uma coisa fora primeiro. Até mais. Não, não! Albacora do Pacífico. O empréstimo do dinheiro para os rapazes ficou de fora no helicóptero com o piloto. Por isso não consta no livro. É a clientela do Oriente Médio e da Índia. Negociam sucatas. Essa não é a parte que me surpreende. O que me surpreende é que o Salim tenha sido visto com o Sarik nessa área repetidamente. Fique de olho para ver se tem alguma coisa que liga os dois. Tá. Eu limpei a interferência em torno do dispositivo de rastreamento do Sarik ao mesmo tempo que o Salim entrou na cidade. Ele estava no pátio de sucatas ao mesmo tempo que o Salim. Você sabe aonde mais ele foi? Ainda estou analisando os dados. Certo, bem. Me avise quando eu encontrar alguma coisa. Vou mandar os garotos para Hawala. Veja o que você pode fazer por aí. Se importa de arrumar uma grana aqui? Depende das taxas. Olá! Tudo bem? Cavaleiros, como vão? Eu e meu parceiro aqui só queremos fazer algumas perguntas. Pode ser? Eu estou restaurando um Mustang Highland Verde 1968 390 GT Fastback. Ele é idêntico ao do Steve McQueen quando ele filmou o Bullet. Tem um 4 cilindros e um carburador aí? Eu estou negociando, tá? Cara, quantos mecânicos você conhece que usam sapatos de $3.000 para trabalhar? Ponto pra você. Vamos nessa. Gostei do papo. Eu só quero bater um papo. Tá legal? Nós estamos fechados. Sinto muito. O que tem na maleta? Dinheiro do lanchinho? Ah!
Traz ele. Anda, levanta. Anda, vem. Vai, vai, anda. Anda logo. Albacora do Pacífico. Qual seria o lugar mais seguro para você se recuperar? Eu tô bem, chefe. É sério. Tá, bom. Vou ser o único a decidir se você está bem ou não. Estou pensando em levá-la a campo logo. Mais algumas semanas e ela estará conosco. É, ela é bastante esperta. Sabe muito mais do que está acontecendo, mas você sabe disso. Bom, quero que você tenha certeza de que ela sabe das consequências. Para evitar que as coisas saiam do controle e ela se destrua. Anda! Não! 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 Vai, tá legal. Vamos nessa. Não, não! Aqui, aqui. Então é assim que vai funcionar, tá bom? Eu vou lhe fazer algumas perguntas. E se não me responder, o seu novo amigo aqui vai deixar esse motor cair em cima de você. Entendeu a mensagem? Que bom, quem era aquele homem? Abdul-Hassan! Abdul-Hassan! Até que foi fácil. Tá indo bem. Próxima pergunta. O que tinha na maleta e por que fugia com ela? Eu não sei. Ele não sabe. É isso que acontece quando mente pra gente. Quer tentar de novo? Sim, sim. Eu recebi um pagamento alguns dias atrás de um paquistanês. Esse cara seria o Salim? Sim, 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 Salim. Ele trouxe os diamantes. A gente pensou que estivesse aqui por causa deles. É verdade, eu juro. E de quanto é que nós estamos falando? Não faz isso, não faz isso. Espera, espera. Por favor. Era um saco grande com mais de 300 pedras. São 20 quilates cada. São 2 milhões cada. A Sarah estava certa. Nas ruas valeriam mais de 650 milhões de dólares. Isso é muita grana. Abdul-Hassan. Ele é um cidadão egípcio. Educado nos Estados Unidos. Tem uma forte ligação com a fraternidade muçulmana, ao Hamas, à inteligência paquistanesa e é fortemente ligado ao Irã. A companhia persegue ele há anos. Ele está escondido no Iêmen. Não temos nenhuma pista dele. Acho que você vai ter uma nova pista porque ele está aqui agora, em Seattle. Tem certeza? E para quê? Para atender Salim Abud. Olha, depois que as garotas foram traficadas no Lua Viking, para fora de Vancouver, Finch localizou outro navio zarpando logo em seguida. Poucos dias depois, a tripulação foi exterminada. Por quê? Bem, na minha opinião, para que ninguém falasse sobre a carga do Lua Viking. E o que ele tinha como carga? Poucos dias depois, Salim Abud chegou a transportar 650 milhões de dólares em diamantes nas mãos de Abdul-Hassan. 600 milhões de dólares? Compraria muito por esses dias. Eu diria que uma boa parcela disso iria para ogivas nucleares. Na minha opinião, eles estão com uma maleta de explosivos atômicos. Tem alguma prova disso? Eu só não acho que qualquer outra coisa vá fazer sentido. Só pode ter uma razão para que um cara como Hassan exponha a si mesmo nos Estados Unidos como ele fez. Ele é um dos maiores jogadores do mundo. Mas na opinião dele, a recompensa vale o risco. Ele encara tudo isso como se fosse uma espécie de tudo ou nada. Ele não confia em ninguém, com exceção dos maiores participantes que estão próximos a ele. Eu acredito que eles vão tentar explodir uma bomba nuclear no nosso quintal. Se o que estiver dizendo for verdade, precisarei ter algumas outras agências. Eu acho que a bomba ainda não foi montada. Provavelmente ele a está transportando para montar em algum lugar mais próximo. E realmente a única maneira de pará-lo é fazê-lo acreditar que você vai mesmo retirá-lo. Olha, é o seguinte. Eu não preciso de uma cavalaria, tá? Bom, tomara que não. Eu preciso da minha equipe. Eu preciso de você para encontrar um dos melhores da equipe Sadim,
que vai ajudar a entender o funcionamento da maleta com ogiva nuclear. O resto é comigo. O que tem pra mim, Finch? Só o Sari que foi além do pátio das sucatas. Ele foi a um bordel fora da cidade. Isso faz sentido. Acho que é hora de pagar aquela visita. Sarah consegue receber uma leitura de saída? Indetectável. Sim, só a radiação antecedente. Se verificar qualquer tipo de radiação em alguma coisa, me avise. Esse material pode ou não estar lá. Se alguém estiver manuseando ele, vou acender a minha lanterna, tá bom? Tá, eu copiei. Estou entrando. O nome da madame é Genevieve Duran. Ela trabalha numa cobertura em Broadmoor, perto do Pier 39. Você conseguiu. Boa noite. Você me parece familiar. Eu não costumo esquecer um rosto bonito. É assim que diz que não se lembra de mim? Porque eu me lembro de você. É, sabe, aquele lugar, o Pier 39, onde nos conhecemos, havia várias garotas bonitas. Então já somos íntimos. Se você gostou daquelas garotas, você vai adorar essa daqui. Cara, cuida bem do bonitão. Por aqui, senhor. Como estão as leituras? Nada ainda. Oi. Eu estou com sorte hoje. Por que vocês não ficam mais à vontade e venham se juntar aqui na banheira comigo? Como assim? Nós três? Isso mesmo. Puxa vida, vai ser divertido. Vou adorar. Tivemos êxito. Espera um pouco. Ele está passando agora. Vou voltar logo. Eu tenho que ir. Ele está ficando quente. Muito quente. Ou está com ele, ou é alguém que manuseou o material radioativo. Estão se separando. Qual o caminho? Continue em frente. Obrigado. Manterei contato. Vou apertar o cara para ele abrir o bico. Kane, na sua frente. Assalamu alaikum, amigo. Seja bem-vindo. Muito obrigado. O que faz aqui? Eu vim falar com você. Vamos conversar. Não quer falar comigo? Eu vou falar. Não vai, não. Tenho certeza. Eu falo, sim. Snow, comandante da SAD. Este é o comandante Snow, da última força especialista do Hamad, da equipe de munição e demolição do governo. E então, você trouxe o restante do seu pessoal hoje? Eles estão esperando no caso de recuperarmos a arma. Como você deve saber, a maioria da equipe SADIN foi dispensada há alguns anos. Eu era um dos caras que teve treinamento simulado e certificado anualmente. Eu atuei numa força especial, então eu sei o que fazer. O dispositivo é bastante razoável e eu sou capaz de dar assistência a vocês. Quando se trata de malas atômicas, Snow é o cara que precisa. Bom, eu sei que a equipe SADIN procura pistas e recupera e destrói dispositivos nucleares.
A pergunta de $1 milhão é o que precisamos descobrir através de você, quantos dispositivos existem por aí. E precisamos saber exatamente o que estamos procurando. Então você acha que pode ter um dispositivo? A única coisa que nós temos é uma trilha de dinheiro que leva a um terrorista. E quem eu acho que é, você já sabe. O nome dele é Abdul Hassan. Hassan. Você o conhece? Sim. Bom, então você sabe que ele vem trabalhando em torno desse tipo de coisa há muito tempo. Bem, nós nos conhecemos há quase 20 anos. Quando os soviéticos com malas de armas atômicas desapareceram do Tajiquistão. Estamos de olho nele desde então. Estes são nossos dispositivos que foram confirmados. Desapareceram do inventário. Não são histórias ou rumores. Mas as munições confirmadas não têm prazo de validade. Agora temos uma informação de que alguém intermediou um acordo. E que um destes dispositivos está de volta no jogo. Talvez seja o seu fantasma. Abdul Hassan não foi mencionado, mas ele fez uma viagem do Iêmen para o Tajiquistão cerca de um ano atrás. Se temos uma bomba nuclear em jogo, quer dizer que o fantasma vendeu para ele? É possível, não é? Temos que mudar o objetivo da missão. Entramos com isso para pegar o fantasma. O Hassan é nossa prioridade de alvo agora. Negativo. Hassan, a bomba, Sarik. Todos eles ainda direcionam para o Idolan. Eu acho que é melhor eu tomar conta disso e determinar os objetivos da missão. E assim nós podemos todos trabalhar juntos. Estamos sob seu comando. Assim, a inteligência acredita que o fantasma vendeu apenas um pequeno dispositivo nuclear para o Hassan. Eu realmente não concordo. Acho que o Hassan não está recebendo a bomba. Acho que ele está entregando. E ele está entregando ao Idolan. Na minha opinião, o Idolan está executando a operação. Por quê? Acredito que ele queira fazer o seguinte. Escuta. Ele quer fazer uma declaração, então quer matar um monte de gente para fazer essa declaração. É o Idolan que temos que parar, isso é certo. A gente está pronto para ir, chefe. Muito bem. O bordel, como vocês sabem, é mantido por membros da máfia albanesa. E eu tenho certeza de que o fantasma é quem dirige a coisa toda. Tenho uma intuição engraçada sobre esse lugar. Se eu fosse um homem de apostas, eu diria que há vários quartos secretos lá. Onde eles são capazes de tomar medidas drásticas com terroristas perigosíssimos. O único lugar que eu não consigo fazer a varredura é no porão. Quero que o Johnny e o Sim se encarreguem disso. Espero que sejam do tamanho certo. O Sarik está em movimento. Depressa, vocês podem chegar lá antes dele. Vamos nessa. Eu pensei que diria isso, mas você parece um pouco nervoso, garoto Johnny Boy. Finch, você me ouve? Alto e claro. Bom, que engraçado, porque dizer que o nervosinho aqui parecia você. Bem, por que não? Hã? Geralmente eu fico batendo a cabeça com um bando de caras suados. Bom seria apanhar de mulher suada. Só não esquece das armas nucleares por aí. Ah, essa é a parte divertida. Mulherada é bônus. Só não fica muito distraído, tá bom? Johnny, o amor é que te deixa distraído. Bons são as de programa. Eu tô falando sério, cara. Esse é o meu tipo de relacionamento. Você sabe qual é a melhor coisa sobre uma garota de programa? Pela manhã, ela acorda e se manda. Que romântico. Rapazes, Sarik tá bem em cima de vocês agora. Bem-vindo, senhor. Sarik acaba de chegar. Vamos entrar. Tá, estamos com vocês. Johnny, veja se você consegue ter acesso ao porão. Sarah, verifique aquelas saídas de leituras de radiações.
Vão ligar depois, vão querer a camisa de volta. O quê? Do que você tá falando? Essa é a minha camisa da sorte, cara. Como o Sarek se encaixa no esquema? Depois do nosso pequeno encontro com ele... Em Vancouver, ele foi enviado a Dover no voo da CIA. Então ele foi para a armada do Instituto de Patologia das Forças em Bethesda para mais um interrogatório detalhado. E por que uma fonte como ele? Sarek foi autorizado a ir porque ele tem alimentado com informações ambos os lados. Ele é um duplo. Ele é um duplo, mas ele não é um duplo qualquer. Ele trabalha para o Marcus. Trabalha aqui faz tempo? Um tempinho. Sabe, você e eu podemos... Você sabe, né? Vamos em um quarto e eu faço você ficar doido. Você é muito malvado, sabia? Bem, é o que dizem. Respondendo a sua proposta, sim e também não. É, mas essa questão não foi de múltipla escolha. Tá, e quanto eu ganho? Vamos lá, não vão obter uma leitura dela. Continuem se movimentando. Beleza aí? Aberto. Perigo, nível de radiação detectado. Espera, espera. Já temos uma leitura que está fora dos gráficos. Entrou agora. É Hassan, com certeza. O dispositivo está no local. Vou entrar lá agora. Boa noite, homens. Opa! Obrigado. Vai. Estamos no quarto secreto. Descendo as escadas, corredor principal. Tenha cuidado. Escolhi uma péssima hora para fazer entrega. Vamos lá, anda, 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 anda. Vai! Anda rápido. Chefe, localizamos o Hassan e o Sarek. Estamos em fogo cruzado. Estou a caminho. Chefe, ele foi por ali. Leva ele para fora. Vou pegar o Hassan e o Sarek. Anda com isso, rápido! Oh, oh, espera aí, espera aí! Anda! Ele está recarregando! Vai! Hassan está em movimento. A conexão caiu. Vamos nessa.
Kane, Hassan conseguiu fugir. Perdemos a entrega. Albacora do Pacífico. Eu vou ligar o gerador para aquecer o barco. Sarah, espera. Eu quero fazer mais. Eu tô falando sério. Você entende o que está pedindo? Se você for a campo, você vai ter que fazer qualquer coisa para conseguir completar o trabalho. Então, se ainda tiver um pingo de dúvida em sua mente, Kane vai saber. E, o mais importante, alguém pode sair morto. Então, pense bem nisso. Fogo! Fogo! Para atirar bem, você tem que ter sentimento. Tem que desenvolver um sexto sentido. Você realmente tem que se tornar um só com sua arma, com o alvo. Toda vez que você atingir alguém, vai sentir a morte diferente. Desgraçado, eu vou acabar com você! Olha, eu já entendi as entrelinhas. Eu sei que o Marcos tem a sua própria agenda. A companhia sempre tem uma agenda que não lhe diz respeito. Assim, você tem sempre que ser realmente cuidadoso e pronto para qualquer coisa. A meta que estamos atrás é esse fantasma. Ele está bem protegido, vai ser difícil chegar até ele. Então você vai ter que tentar uma droga de um tiro longo. Olha, com todo respeito, chefe, mas e se você errar? Esse não é o meu primeiro churrasco. Não acho que eu vá errar. Preciso estar pronto para dar o tiro. Vamos recolher tudo e voltar para a cidade. Mas eu vou sair pronto. Eu não vou encontrar outra pessoa para colocar no seu lugar agora. Se vira. Eu fui incapaz de entregar o produto. Foi uma infelicidade o que aconteceu com Sarik. Nosso cronograma está atrasado. O que você acha do que aconteceu em Port Said? Foi uma farsa. 70 pessoas mortas? Eu duvido. Você está certo, Hassim. O governo não sabe o que acontece fora dos seus muros. Obrigado.
Nós temos que entregar o produto logo. Ou perdemos o negócio. E quanto a Elijah Kane? Por duas vezes nós tentamos eliminá-lo. Agora é ele que está atrás da gente. Ele tem uma agenda. E ele tem uma equipe e recursos. E nós precisamos cortar os recursos dele. E aí, o áudio tá bom? A colocação foi boa, cara. A transmissão está cristalina. Por que você não tira esse traje ridículo e liga pro Snow? Você sabe o que fazer. É verdade? Pergunte a você mesmo. Por que a cidade não tá cheia de militares? Do pessoal do FBI? Ou mesmo da Segurança Nacional? Eu vou dizer. Porque Elijah Kane tá fora do jogo. Deu pra entender? É melhor pra nós. Eu não tenho tanta certeza. Ele é livre pra agir. E não podemos parar a nossa operação. E o que faremos? Vamos continuar como planejado. Já sabemos. Kane é difícil de matar. Então, aí está o fantasma. Que no final... é apenas um homem. Temos que terminar isso. Sarik era apenas mensageiro. Ele não avisou o Idolan. Eu mesmo vou entrar em contato com ele. Você sabe como usar? Pode não parecer, mas eu cresci atirando. Sim, Kane me disse que você cresceu no Arizona. Seu pai era um agente de fronteira. Disse que meu pai foi morto cumprindo o dever? Uhum. Então ele disse também o que aconteceu comigo, que eu sou filha única, que cresci e virei uma adolescente órfã? Eu vou lá hoje, vou cumprir com o meu dever como membro dessa equipe. A minha atitude vai explicar o porquê quero fazer parte dessa equipe. Já estou olhando para você. Como parte da equipe. Tudo que eu tenho que fazer hoje eu já fiz antes, Sarah. Mas obrigada por cuidar de mim. Tudo bem, posso fazer sozinha. Boa sorte, neném. O que aconteceu? Você está bem? Nossa, aqueles caras me roubaram. Quem fez isso? Eu não sei. Eu estava numa festa e aí depois o meu carro não pegou. Eu pensei que eles fossem legais. Bom, pelo menos não me levaram tudo. Você quer que eu chame a polícia? Ai, não. Sem policiais, tá? Será que você pode me levar até o meu hotel? Será que você não vai se meter em outro problema? É, talvez. Mas eu tenho um sentimento diferente por você. O que você está fazendo? Sem distrações, Hassan. Isso é muito importante. Põe-se em seu lugar. Não pensa que pode me dizer o que fazer. Entendeu? Bashir vai ficar sabendo disso. Não, ele não vai. Tudo bem. Vamos? Vamos? Eu vou levar você até o seu hotel. Por favor, eu abro a porta. Obrigada. É um prazer.
O cara que ficou para trás vai fazer alguma coisa. Ele está ligando para a cadeia alimentar. Se essa chamada for completada, teremos que abortar a missão. Eu vou pegá-lo. Sempre em movimento, só precisa abrir um pop-up, Finch e Kane. Ao mesmo tempo, vou falar com você, ele vai estar lá em minutos. Tá, eu entendi. Eu acho. Tudo bem, não se preocupa se precisar de evidência. Eu tô dentro. Seria melhor se eu não gostasse de adrenalina. O que eu faço quando a Finch ligar? Finch já está online. Quando ela parar, uma caixa de diálogo, o pop-up vai abrir. Só precisa clicar sobre ela. Não se preocupe, eu acredito em você. É claro que sim. Ah, colocamos vários microfones nos corredores e na sala. O telefone da Finch também está configurado com uma transmissão de microfone. Está tudo alimentado através de um único fluxo. Então você consegue ouvir tudo de uma vez. Eu queria estar aí fora com você. Não liga, eu vou quebrar uns ossos por você. Olha, Sarah, você sabe que foi pura sorte, tá? Você podia ter morrido. Ah, é, eu sei. Mas não morri. Aguenta firme. Boa sorte. Estou a caminho, Sims. Vejo você em 5 minutos. Obrigada, Bidu. Eu não sei o que teria feito. Não foi nada. O prazer foi meu. Tem certeza que vai ficar bem? Só preciso de uma bebida. Eu também. Eu tenho uma boa garrafa de vinho. Boa ideia. Onde eles estão, Sims? Finch está no quarto. Ela está indo bem. Graças a esta operação, saberemos quando Hassan vai entrar em contato com o fantasma diretamente. Bom, se você tivesse uma ogiva nuclear, eu localizaria a sua ligação. O Hassan é o nosso objetivo? Não é assim tão fácil. O fantasma está manipulando as cordas. Ele está com o Hassan pendurado na minha frente, esperando que eu vá pegar a isca. Então, qual é o jogo, chefe? Bom, daqui pra frente isso vai ter que ser ditado pela Finch. Aham. Peraí. Tô pegando uma ligação. Tô pegando guarda-costas no corredor. O que foi? Nós temos um problema. Que tipo de problema? Abbas Bashir, executor. Hassan, ele está envolvido com uma vadiazinha e estamos no hotel dela agora. Estão no quarto. Reconheço a voz, é de um dos caras que estava com o Hassan no restaurante. Estou indo agora mesmo. Onde você está? Não é melhor tirá-la de lá? Não, mas fique atento. Vamos agir só quando eu disser. Uh-huh. Tá. Chega, eu tenho que trabalhar ainda. Desculpa. Farid! Eu sinto muito. Eu já volto, eu prometo. Ô, Farid! Vem aqui!
Farid! Eu já tinha ouvido da primeira vez. Então me responda da primeira vez. O Bashir tá ligando no meu telefone desde que a gente chegou. Você sabe do que se trata? Não, senhor. Não faço ideia. Quer que eu ligue pra ele? Não. Fala pra ele que tá tudo bem. Eu ligo mais tarde. Bem mais tarde. Vendeu um destes pro Hassan? Infelizmente, sim. Esta é uma Munir. Apenas um protótipo do dispositivo. Para mim, parece um lixo modificado. Bom, as aparências enganam. Basicamente, é uma armadilha tola, selada, que protege o que está trancado no interior. Você tem que abrir a coisa em uma ordem específica e fazer ações específicas. Caso contrário... Bom. Os soviéticos construíram para usar como método cair morto nos Estados Unidos para proteger munições. O que é um local de cair morto? É apenas um local que um agente pode deixar um item para que outro agente recolha. Nesse caso, é uma maleta de ogiva nuclear. Então, como é que um lixo desses pode proteger uma maleta nuclear? Bom, como eu disse, se você abrir essa coisa, explode tudo, certo? Eu vou te explicar. Uma explosão normal não pode desencadear uma reação nuclear. A onda de choque tem que ser uma perfeita esfera viajando em direção ao centro do dispositivo. Qualquer coisa que seja menos do que uma esfera perfeita, a bomba não vai acionar. E se você pega uma maleta nuclear, coloca em amônia e deixa em um local de cair morto, o cara errado vem, abre a coisa e... Bom, tá tudo destruído. Mas aqui está o problema. Se a carga não for esférica, então a bomba não vai detonar. É um erro de segurança. Tá, então se o Hassan tem uma arma nuclear, ele tem uma dessas para levar até onde ele quer explodir. Espera aí. Bom, ele pode estar preocupado que alguém possa encontrar antes dele. Além disso, o dispositivo de armar é sempre mantido separado da ogiva nuclear. E isto não sabemos se ele tem. E quanto dano isso pode causar? Isso depende do tamanho da ogiva, a metade de um quiloton. O suficiente para tirar um bom pedaço de Nova York ou Washington permanentemente do mapa. Cara, tem certeza que você não é uma enciclopédia? Bom, eu vou nessa. A Finte logo vai ser um alvo isolado. Tá bom, liga se precisar. Tá legal. Depois do trabalho pesado, a gente continua com essa lata de lixo. A minha família era muito rica. Eu podia ter qualquer coisa que eu quisesse. Mas o que eu realmente queria era fugir. Então eu me rebelei. E aqui estou. Mas acho que poderia ter feito pior. Bashir. Ah, eu não acredito. Então desliga. Eu já disse, eu tenho que atender o telefone. Para, vai. Devolve meu telefone. Promete que vai desligar? Você quer? Vem pegar. Você sabe o que um homem entende quando você faz esse tipo de coisa? E por que acha que eu estou fazendo esse tipo de coisa? Já que você está pedindo. Conectando. Pareando. É o mesmo número todas as vezes. É a sua esposa, não é? Eu já falei pra você, são negócios. Ah, então você não vai se importar se eu retornar a ligação e pedir pra parar de ligar? Vai, abre a porta. Thank you.
Espera um pouco que eu vou retornar a ligação. Aí eu sou seu. Compartilhei o telefone. Estamos prontos. Estou coletando os dados do telefone. Hassan, o que é que você está fazendo? Relaxa, Bashir. Está tudo bem aqui. Acha que o Bashir vai nos levar ao fantasma? Não. Ele está preocupado, não quer que o Hassan fique distraído. Se livra dessa garota. Você não sabe nada do risco que está nos colocando. Você está me ligando de um celular sem segurança e está falando sobre risco? Idiota! Sidolan, descobre. Não fala mais nada. Eu estou indo até aí. Isso vai acabar. Vai terminar quando ele disser para exterminar. Assim até eu falar com ele. Não me liga de novo. ...90% baixado. Ele não ligou para o Idolá ainda. Este Bashir vai ser um grande problema para nós. E aí, Johnny? Está com a gente? Eu acabei de chegar. Tudo bem, fique de olho aí. Desculpe, meu amigo, mas eu não pude fazer nada. Você sabe como ele é. Captando mais gente no corredor. Você sabe o que tem que fazer. Ele não ficará feliz com isso. Hassan fica feliz fazendo uma bagunça, e aí depois é o nosso trabalho limpar. Agora? Sim, de volta para a rua. Eu vou atrás da Finch. Vocês aguardem pelo meu sinal. Johnny, o Sim está indo para aí. Enfim, sós. Pronto? Eu nasci pronto. Farid. É o Bashir. Cadê você? Onde foi para a garota? Quem você pensa que é? Estamos levando ela para dar um passeio. Isso é bem a sua cara, não é? Bashir, você acha que essa operação pertence a você? Eu acho que você está agindo como um idiota. Meu trabalho é ter certeza de que você não vai estragar as coisas. Eu não me reporto a você. O que está acontecendo? Eu não fiz nada! É porque você estava no lugar errado, na hora errada. Muito ruim para você. Essa é a minha deixa. Você está bem? Tô. Nós vamos ter que sair daqui rapidinho. Eu posso concluir meu trabalho. O problema, Finch, é que o Hassan acha que ele tem costas quentes. E eu acho que ele é perigoso. Tá, e daí? Mas eu posso ir até o fim. Ele vai fugir. O que você acha? Ele deixou o carro no piso de cima. Eu posso chegar até ele. Não dê as costas para esse cara nem por um segundo. Você entendeu? Tá bom.
O que aconteceu? Cadê o Bashir? Eu não sei, eles querem me matar. Eles começaram a brigar e depois atiraram. Eu só corri, você tem que me tirar Fica daqui. Fica quieta! Cala a boca, cala a boca. Quem é você? Eu não vou calar a boca, isso aqui tá muito confuso. Primeiro eu fui assaltada e agora isso. Ah, você é bem estranha. Olha, tudo bem, eu não fui totalmente honesta com você. O meu namorado é um jogador da máfia mexicana. Ele era o único que estava no carro e nós brigamos. Eu não quero que você fique com medo, mas se ele souber que estava aqui, ele tira sua pele vivo. Não muda a história, não. Senão eu vou pensar que você está mentindo sobre tudo. Eu não estou mentindo sobre nada. Olha, eu só quero sair daqui. Não acha que devemos ir antes que a polícia chegue? E por que eles viriam pra cá? Porque seus amigos estúpidos atiraram um contra o outro. Então vamos dar uma volta. Sims, Johnny, fiquem preparados. Eles vão estar fora da garagem em poucos segundos. Atirem nele na saída. Fora do show. Você tem uma arma? Vem pra proteção. Chega pra lá. Eu vou dirigir. Você levou um tiro. Eu sinto muito mesmo. Era meu namorado, ele é louco. O que tá fazendo? Pra onde você vai? Pro hospital, direto pro hospital. Não. Você foi baleado. Não, pro hospital, não! Tá legal, tá bom. E pra onde, então? Pro Hawala. Eu te explico, dirige. Vai! Tudo bem? Tô. Qual é? Nunca tinha sido baleado? Já, né? Mas... só que nunca no meio do peito. Tudo bem aí? Tô bem. Ótimo. Vou seguir a Finch. Vocês sabem onde me encontrar. Vão buscar o Snow. Eu vou nessa. Chefe, parece que eles estão indo para o Hawala. Tô quase lá. Transmitindo localização. Desconhecido. Vem pra cá. Agora. No Hawala. Novidades? Hassan acabou de fazer uma ligação. Quem ele contatou é a conexão direta com o Idolan. É um mensageiro pessoal. Eles estão indo para aí. Chefe, ele ligou para o bordel. Tem certeza? 100%. E tem outra coisa. Parece que transmitiu a própria localização. Ele está avisando os amiguinhos deles. Temos que estar prontos. Thank you.
Aguenta firme. Os associados de Hassan vão descobrir o que está acontecendo e eles vão até lá, isso é certo. A única coisa é que Hassan tem que descobrir uma maneira de entregar o dispositivo para o fantasma. Se ele achar que vai morrer, é exatamente isso que ele vai fazer. Ele vai nos levar até a bomba e ao Idolan. Você precisa de um médico. Não, não. Obrigado. Vai embora. Antes que seja tarde. É perigoso ficar aqui. Eu vou entrar. Fiquem de olho. Eu vou pegar a Finch. Chefe, eu tenho um no visual. Ele está indo para aí. Muito bem, Johnny. Sims, cuide do sul e do leste. Assuma o lado externo. Snow, mantenha o controle do oeste. Não deixe ninguém passar. É isso aí. Genevieve Duran, a madame. Johnny Sims, eles pegaram a frente. Eu vou matar todos esses caras com grande prazer. Thank you.
o contato do Hassan. Vamos cercá-lo. Marcos, o que houve? Ela levou um tiro, era o contato do Hassan. A bomba está no porta-malas. Simples, o que aconteceu? A madame foi baleada, chefe. Ela está morta. Você chegou rápido. Conseguimos. Snow, é melhor você tirar essa coisa daqui bem rápido. A polícia está chegando. Deixa comigo. Tudo bem, cara. Um ponto para os mocinhos, não é? A equipe tem protocolo para a disposição. Valeu, Kane. Me salvou outra vez. Quem são os mocinhos? Cheguei aqui mais cedo. Vai me fazer ficar aqui por mais 60 segundos? Cala a boca. Você é o chefe. Trata-se da unidade de gatilho. Você está pronto?
O número de série é 144-296-331-177-068-3311. Estes números estão certos? Preciso de uma confirmação visual para verificação. Ele corresponde. A finalidade de um protocolo é assegurar a uniformidade ao longo da linha preferencial de ação. Eu sou louco por palavras grandes. Eu sou louco por mulheres também, mas eu não entendo as duas coisas. Verifica o número de série desse protocolo. Sabe quantos números de telefone eu tenho na minha mão? 3.860. O número de série é 104-296-331-177-068-3311. Os três últimos números são os mais importantes. 311. Eles têm que corresponder ao dispositivo Mounia 311 e não 310. Se não corresponder, estamos fora do negócio. Se preocupa com você que eu me preocupo comigo. Da próxima vez que eu te ver, eu vou dar os códigos de ativação de outro dispositivo Mounia. E então eu vou limpar as minhas mãos desse jeito. É melhor você ficar pronto. É melhor estar pronto para o Kane. Eu não estou preocupado com o Kane. Tudo bem. Você pode me achar usando este telefone. Só este telefone. Não tem erro, o número é seguro. Use como último recurso. Se você ficar de saco cheio, pode ligar para o homem você mesmo. Você não vai me ver até eu passar esses códigos. Se eu te ligar, é porque você vai morrer.